Paris depende totalmente da única carga de energia Nilmer que restou da Zeon. A equipe White Knight aposta tudo neste ataque e consegue arrasar a base principal dos Nozas. Mas quem está à espera do JJ é o implacável Vingador Rick, com sede de exterminá-lo. Mas antes de alcançar o seu objetivo, a vida de Rick chega ao fim. A White Knight consegue a posse da mensagem da Zeon Nilmer deixada pelos antigos povos de Maris. Episódio de hoje, o transtorno do planeta Maris. Acontecimento inesperado com os soldados Nozas que aqui ficaram em Maris. Morrem seguidamente. Não se sabe se a causa é a perda da base principal ou se estão doentes. Sabe-se que a nossa vitória está diante dos nossos olhos. É, como disse Ricks, a vida dos Nozas está chegando ao fim. É. O que foi, Chan? Ah, está um pouco vago. Como assim? Não acabar desse jeito. Isso não é coisa de Nozas. Chan! Acho que eu tô ocupando a tua. Vamos, é hora de treinamento. JJ, vai comer ou vai jogar? Ou é um ou é outro? Ah, não há outro jeito. O intervalo é muito curto, sabe? Epa, chegou, vai, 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 vai. Já acabou seu horário de almoço. Ah, não. Deixa isso aí, vai. Ah! Logo agora. É a primeira vez que eu chego até aqui. Apple! Se cabular o treino, será descontado de novo, tudo bem? Já destruímos a base principal, não temos mais nada a fazer. Vamos deixar o resto por conta do exército. Você não tem jeito. Epa! Ah, chegou! Ah, o quê? Esse míssil miserável! Ah, que droga! Hã? Chega, tá legal? Ai! Que coisa! K5, operação concluída. Tudo preparado para o disparo. Preparada a operação. Lançar o primeiro míssil. Primeiro lançamento concluído. Muito bem. Prepare também o segundo e o terceiro míssil. Sim. Capitão. Comandante-chefe, a minha vida chegou ao fim.
Não há mais tempo. Não temos saída se não usar o último recurso. Eles não iriam recuar assim de mão beijada. Gigantesco míssil. Destruímos a base principal dos Nossas. Significa que ainda havia uma base secreta de míssil. Em todo caso, se não destruirmos esta base, o planeta Marinho será extinto. E de onde vêm esses mísseis? De Lyra, da Lua. O brilho de Marisa era uma coisa muito desejada e que lhe encantava muito. Deus sabe como gostaria de conquistá-lo sem vítimas. Mas agora, as nossas vidas estão prestes a acabar. É preciso assegurar um ambiente onde os nossos desejados filhos possam viver. Cabe a mim a missão de perpetuar as vidas dos Nossas. Jamais deixarei que alguém me atrapalhe. Ei, como é que é? Vamos logo com isso. Até quando pretendem nos deixar aqui, hein? Cala a boca! Chega, falou. O destino de Marisa está em perigo. Cabeça dura. Dá-lhe da frente! Ei, peraí! O responsável por isso é o Sr. Gordon da White Knight! Sim, sou eu. O portão da 13ª base. Dois rapazes. Entendi. Há pouco estavam em confusão com a base de lançamento de Zatton. Champ também está junto, não é? Sim, parece-me que saquearam uma cápsula. Cápsula? Com licença. Apple! Meu Deus, será que eles pretendem ir à Lyra, Sr. Gordon? O quê? Ei, depressa, Dedo. Se o Sr. Gordon nos descobrir, estamos perdidos. Deixa comigo. Eu acho que entrou areia, hein? O quê? É Sr. Gordon! Amy! Partir para a Lyra é o mesmo que um suicídio. Não permitirei isso. Por isso mesmo é que estamos tentando ir secretamente, Sr. Gordon. Então existe alguma outra alternativa? Por favor, parem. Nem mesmo treinamento de voo espacial vocês fizeram. É perigoso! Vocês correm risco de vida! Senhorita Amy, fique tranquila. Olha, não sou bom em matemática, mas tenho muita confiança em força física. JJ, não nos engane. Ei, espera aí, nós não estamos brincando. Em Marisa ainda há muitos soldados Nossas. E mesmo assim, eles atacam com todas as forças, sem distinção. E daí que eles estão apelando pra tudo, né, Amy? É por esse motivo que resolvemos fazer uma longa viagem até a Lua. Estão mesmo decididos, entendi. Eu acho que não há mesmo uma outra alternativa. Eu já sei o que fazer. Senhor Gordon! Eu também vou junto. O quê? Hã? Não é por nada, mas eu acho isso impossível. Não? Mas por quê? Ora essa, só porque eu sou um velho? Bem, é também por isso. Nós três pensamos nesse plano e vamos realizá-lo, o senhor entende? Mas eu como comandante da White Knight? Pro inferno!
Sr. Gordon, não estou tentando convencer o senhor, mas peço, por favor, que não nos atrapalhe agora. Pessoal, nós somos a White Knight e não pretendemos morrer em vão. O senhor entende, Sr. Gordon? Acredite na possibilidade. Sr. Gordon. Preparação concluída. Obrigado. Muito bem. Vamos lá, pessoal. Vamos lá. Não façam isso. Amy. Vocês vão morrer. Não, isso eu não quero. Não vão, não. Eu não quero ficar sozinha. Ninguém mais vai conseguir detectar. Aparelho de medição, ok. Tá todo mundo pronto aí? Tudo pronto. Big Porter, partida! O que foi, JJ? Você tá desanimado, é? Hã? Então, você ainda vai encontrar a Apple de novo? Ah, não é isso. Acha que vou ter algo com ela? Sempre se portando como uma machona. Nunca vi como uma mulher. Acho que precisa aprender um pouco com a Amy. É, ela precisa aprender mesmo. Ah, já entendi. Mas isso que você tem que falar é pra ela, cara. Opa! Mas sabe o que é, Champ? É que se eu falar pra ela, ela vai me estrangular. Ou se vai... Não, eu não quero. Eu já disse que não quero. Com o estômago vazio, não é possível lutar, JJ. Por quê? Também sou integrante da White Knight. Nada de me deixar de lado, garotinho. Apple, não foi isso que eu quis dizer. Quanto menores as vítimas, melhor. Seja um pouco sincero comigo, JJ. Você gosta de mim, não é? Você tá louca? É, não tem jeito mesmo. Já que está aqui, pegue no radar, Apple. Vamos lá, Apple. É tudo ou nada, hein? Estou preparada. Até mais, JJ. Sua bobona, idiota, machona, eu gosto de mulher, falou? Pessoal, vamos cair fora. Opa! Que loucura! Miserável! São inimigos, aproximam-se em alta velocidade! O quê? São eles! O cibermetal! Droga, são eles de novo! Logo agora que não podemos nos mexer! Não dá pra fazer alguma coisa? Reze para que eles não acertem a cápsula. Hugo, quando é que vai soltá-la? Daqui a 1 minuto e 23 segundos. Até isso, só nos resta rezar. Mudaram o curso. N13, N125. Pretende chocar conosco. O quê? Mas o que foi que aconteceu? Aqui é Gordon. Tudo bem? Senhor Gordon. Afinal, por quê? Todas as bases estavam em desordem e não haviam pilotos que escoltassem. E como sou também um oficial da White Knight, então... Aqui estamos. Amy! Conta também! Senhor Gordon! O que está acontecendo? O que está vendo? Não se preocupem, foi só um arranhão. Eu estou
seu péssimo. Amy, você está bem? Eu não quero mais! Amy! Ainda não desfrutei das coisas boas que a vida oferece. Eu quero amar, quero comer muitas coisas gostosas, quero ter tanta coisa. E não serão vocês que irão destruir o meu sonho. Jamais destruirão. Estão ouvindo? Amy, você... você esteve ótima. Essa eu não esperava. Sr. Gordon, obrigado. Obrigada por tudo. Amy, obrigado. Soltar a cápsula! JJ, você tem razão. Talvez isso não seja para o velho. Até hoje eu pensava assim, Sr. Gordon. Quer dizer que mudou de ideia a respeito dos velhos? É, mais ou menos. Sr. Gordon, o senhor vai conseguir aterrissar? Deixa comigo, fazia isso quando moço. Mas, senhores da White Knight, como comandante desta equipe especial, vou lhes dar a última ordem. Temple, JJ, e a você também, Bongo. Botem o nariz com vida infalivelmente. Desligo agora. Entendido, estamos descendo o planeta Marins, estamos rumo ali, no câmbio. Boa sorte! O quê? Um White Knight? Mas não se preocupe, é só um Big Porter. Só o Big Porter? Vou destruí-lo. Um dia, Hicks me disse a respeito desta temível White Knight. Estão me desafiando só porque está chegando o momento. Mas sou comandante-chefe Adames. Para cumprir a missão, sou capaz de tudo. Uau! Isso é fantástico! Droga, eles são muitos! Gable, vamos para algum lugar seguro! Vamos! Entendido! Gable, reação metálica logo à frente! O quê? O que é isso? Gable, evite-os! Estou tentando! Apple, 10 à direita, dê uma volta de emergência! Ok, Gable! Uma rocha à frente! O quê? Segure-se firme, vamos bater! Ah! Aterrissagem de emergência, segure-se firme! Você está bem, Apo? Sim, acho que sim. Ô, barbeiro, não deu para parar com um pouco mais de jeito, não, é? É, teria sido bem melhor. Sinto muito. Debo, eu acho que os inimigos estão vindo. Debo, depressa! Eu não consigo dar a partida. Droga, logo agora. Vamos contra-atacar. Enquanto isso, conserte.
Entendido. Mais ainda, eles visam o Big Potter. Miserável. Droga, mexe assim! Consegui! Pessoal, dei um jeito nisso! Champ, JJ, vamos logo, dê um jeito nisso! Como? E o JJ? É mesmo, e o JJ? JJ saiu! JJ saiu! Será que... É claro, atacando por três lados, não há como defender. É tudo ou nada! Vou pra cima deles, enquanto isso destrua a base! JJ! Não faça isso! Quer morrer, é? Não importa o que vocês pensem, mas se alguém não fizer isso, não haverá uma pressa! O nosso futuro depende disso. Ao ataque! Ah! JJ! Tempo! Se você voltar, Amaris, eu quero que encontre um bom marido que a faça feliz, entendeu? JJ! Adeus! JJ! Jota!